Muitos sorrisenses levantaram cedo ontem para aproveitar os melhores produtos em liquidação na feira organizada pela CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas, realizada na Praça da Juventude. Lojistas de vários segmentos montaram as suas barracas e deram descontos de até 80% aos clientes. O objetivo, segundo os comerciantes, é acabar com o estoque para lançar novas coleções. A gente espera que toda essa liquidação vai dar assim, um bom saldo e a gente libera espaço na loja para poder repor a coleção nova que está chegando aí, né? Então eu acho que esse é o grande objetivo e sempre tem sido alcançado. Mas não é só isso. Aqueles produtos que não têm grande procura durante a feira são vendidos de forma rápida. Para a gente, o lojista é muito importante que é realizada essa feira, porque sempre tem mercadorias que não gira muito bem, que a gente traz, mas aí, não que não seja de qualidade, tudo qualidade boa, marca boa, só que assim, chega, não vende rápido, então é isso que faz o giro, não deixa acumular na loja, traz para cá, mercadoria boa, com preço bom, e aí todo mundo aproveita. Neste ano, a CDL ampliou a feira. O presidente da entidade explica que a ideia foi tentar colocar o maior número de segmentos possíveis, a fim de diversificar as opções. A gente trouxe esse ano outras empresas, por exemplo, imóveis, né? A gente trouxe bijuteria, segmento de ótica. E por uma questão de espaço, a Praça da Juventude não comporta outros segmentos. E como a gente já vinha realizando os eventos anteriores com as empresas que não querem deixar de participar, e nós temos em consequência disso outras empresas de outros segmentos em espera, em fila de espera, a gente não consegue colocar todo mundo. Então, aos poucos, a gente vem tentando encontrar algumas alternativas para que todos venham expor seus produtos. E a avaliação final foi positiva. Ainda de acordo com o presidente, as expectativas de público presente e de giro de caixa foram atendidas. Desde as primeiras horas da manhã, os lojistas estavam montando já os stands e muita gente já querendo chegar para comprar. Então a festa está sendo um sucesso realmente. A CDL consegue montar uma feira desse porte com recursos próprios. Nós não temos parceiros de fora, não temos apoiadores, é unicamente os lojistas e a CDL. Então a gente está muito feliz com a procura e com o evento, que cada ano acaba sendo um sucesso.